Este é o Super Tarde detonando as melhores na sua quarta-feira, 9 de setembro. E, gente, tem um casal muito importante na minha vida que em breve terão um presente muito especial dos céus. A moça está grávida e eu desejo os meus mais sinceros votos de felicidade para esse casal. É o meu mano Charles, a Renata Cardoso. Vocês são fantásticos. Essa música vai pra vocês. Minha homenagem aqui no Super Tarde. Rockset, listen to her. O clássico Listen to Hard Rock Set pro casal que eu sou apaixonado, Renata Cardoso e o Charles. Gente, vai ser um excelente mês pra vocês, viu? Esse é o Super Tarde. Ei, quer pedir música aqui também? Quer que eu fale o seu nome no Super Tarde? Facebook, Twitter, Instagram, redes sociais liberadas pra você. E disseram, vai não.